Olha só que maravilha, bom dia, bom dia. Dia amanhecendo aqui no sítio, aqui na casa da minha mãe, na zona rural do município de Exu, Pernambuco. Já está alimentando as galinhas. Olha a festa dos passarinhos, amanhecer do dia aqui no sertão pernambucano. Ao som da natureza. Galo de Campina e outros passarinhos estão fazendo a festa. Aqui é assim, gente. A gente acorda com o som da natureza. É o despertador do sertanejo, o despertador do homem sertanejo, o homem do campo, o homem da roça. É esse aqui. Eita, coisa boa, que maravilha, minha gente. Para ser melhor ainda, amanheceu chovendo lá no pé de serra, ou seja, o dia hoje vai ser bacana para o homem do campo, o homem trabalhador que está precisando plantar o seu feijãozinho, plantar o milho, cuidar da lavoura. E amanheceu trovejando, ó. Não dá para ouvir o som do trovão, mas vou tentar mostrar para vocês. Nesse momento está trovejando lá em cima da serra, Chapada do Araripe, que faz a divisa entre Pernambuco e Ceará. Que foi, Lobinho? Ao trovão, ao som do trovão. Que foi, Lobinho? Hein? Você tá defendendo seu território, é? Hein, meu amigo? Tá me conhecendo não, é? Fala aí. Tá me conhecendo não, é? Bom dia, rapaz. Que mau humor é esse? Hein? Aí, eu sei que você é amigo. Então é isso, gente. Amanhecendo o dia aqui no sertão nordestino, no município de Exu, Pernambuco, minha terrinha natal. Ó, meu tio mora aqui, eu tô falando aqui um pouquinho alto. Talvez ele acorde. Falar um pouquinho mais baixinho. Então, vou tentar mostrar para vocês que ali, ó, naquela nuvem ali tá trovejando, tá relampejando. Bom dia, bom dia. Bom dia, eu tô achando que eu acordei gente, viu? Não, desde umas 4 horas eu acordo, fico deitado. Pode lhe filmar? Não tem nada não. Não. A gente aqui é tudo família, é tudo... Eu tô gravando aqui e o pessoal que vai ver, eu tô contando que a gente acorda com o canto dos passarinhos, não é bom? Cara de sono. A gente acorda com o canto dos passarinhos, não é bom demais? É muito bom. É o despertador da, Despertador daqui. Nossa, é os da passarinhos. natureza aqui. É. Onde a gente mora é bom demais. Sossegado, né? Sossegado aqui, é demais. Eu acordei também com o som do trovão, olha lá, ó. Eu tava ouvindo, primeiro eu já tava acordado. Foi? Ali, ó, naquela nuvem grande ali, tá relampejando e, olha lá, Aí, ó. rapaz. Relampejando e trovejando. Ali fica próximo, eu acho que é Barbalha, né? Por ali. Ceará, é. Em cima da serra também acho que tá chovendo nesse momento. E isso é bom, né? Porque molha a terra, todo mundo vai plantar, é época de plantar feijão, plantar milho, né? É, feijão meu já tá muito antes. O que você plantou? Sim. É o qual? É aquela rocinha ali, é? Essa aí, ó. E tem aqui também mais tarde no mato que eu tô plantando. Ah, eu tentar mostrar aqui. Eu acho que a pinheira lá de Chiquinha é tinha lá. O dia tá amanhecendo ainda, não, a claridade ainda não ajuda muito na imagem, mas dá pra ver. Enquanto isso, o galo de Campina tá ali, ó. No pé de angico.
fazendo a festa dele. E esse é o som que o sertanejo gosta de ouvir. É o som da natureza, o som do trovão, é chuva caindo no chão, é chuva caindo no sertão. E aí, bom dia. Todo mundo acordando cedo hoje. Já é tarde, né? O sol não nasceu ainda, mas já é tarde. Acordei com o som do trovão. É. Mais tarde, outra hora, eu venho aí pra gente mostrar a sua roça aí. Mostrar aqui o... Oi. Será? Será se vai vir pra cá ou tá indo mais pra... Ah, é. A chuva tá forte ali. Muito bem. Ó, por isso a importância da chuva. Aqui não tem irrigação. No mês de janeiro acontecem as trovoadas. E é nesse momento que o homem do campo, principalmente do sertão nordestino, aproveita para fazer o plantio. Planta a roça de feijão. E geralmente planta-se feijão, milho. Entre o feijão e o milho, muita gente planta abóbora, melancia. Ó, e aqui tem essa cerquinha de mandacaru. O dia ainda está amanhecendo aqui na zona rural do município de Exu, Pernambuco, terra de Luiz Gonzaga. Então é isso aí, gente. Se você estiver gostando do vídeo, deixe seu joinha, aproveita. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal. Desejando a você um ótimo dia, que Deus abençoe a todos. Deus abençoe a você que está assistindo nesse momento. E é isso aí. Zona rural, roça, simplicidade. Dia amanhecendo no sertão pernambucano, ao som do trovão, ao som do galo de Campina, ao som do quero-quero, som do galo. E muita chuva sobre a Chapada do Araripe. Daqui uns dias ele tá botando flor, né? Começando a enramar. Olha lá o som do trovão, ó. Eita, isso é festa para o ouvido do sertanejo, homem do campo. Amanhece o dia aí, já com a enxadinha, capinar, para plantar também um feijão, um milho. E é justamente nessa época mesmo do ano. Tem que aproveitar agora. Não pode deixar o tempo passar, porque depois fica tarde. Se deixar o tempo passar e aí não aproveitar esse tempo molhado, tempo de chuva, e esse período aí depois for plantar já é tarde, né? É tarde, tem que aproveitar agora. É. Esses pés de mandacaru foi você que plantou? Foi. Mandacaru diferente, sem espinho. Ah, esse aqui não tem espinho não? Tem não. Rapaz, olha que bonito. Diferente. É, rapaz, olha que legal. Mandacaru sem espinho. Eu não lembro de ter visto não. Tem um pinho pequenininho, mas depois ele cai. Pra dizer que não tem espinho, tem esse coisinha aqui pequenininho, mas Mas ele cai depois. em relação ao espinho normal, aquele lá também tem espinho? Eu nem prestei atenção. Tem espinho, né? É.
É, só pra mostrar a diferença daquele pra ó, esse outro aqui também não tem espinho não. Só pra mostrar a diferença. Olha o puleirinho das galinhas aqui, ó. O gasalho. Gasalho, puleiro. Ainda tá um pouquinho escuro porque tá nublado. Amanhecendo o dia. A imagem pode não ficar muito boa. Ó, eu mostrei no instante o macaru, mas eu não mostrei em detalhes que a maioria tem espinho. E tem uns que tem espinho maior do que esse, ó. Esse aqui ainda tem um espinho pequeno. Muito bem. Aqui tem plantação de palma. Um pouquinho de palma aqui. Ele plantou também. Um pé de angico. São árvores nativas da caatinga do sertão, que em outros biomas não se encontra, né? O caso do angico, o angico bravo, o manso, né? Como se falam, né? O angico branco. Já tô enchendo essa caixinha de comida. Ela já amanhece procurando comida, né? E essa só criou um filhote mesmo. Só. Era mais, né? O bicho. Deus que não chocou os bichos comer. Ué, tá igual lá em casa? Lá em casa nasceu, foi 6 ou foi 7, e aí foi morrendo, morreu um ou foi 2, e aí depois a galinha levou eles pra eles ciscar lá na matinha, né? Que eles andam assim, a galinha leva pra ele. Quando é pequenininho fica ciscando, né? Procurando alimento, bichinho. Quando eu vi, elas vieram de lá gritando. Oxe, mas Foram 4, só vieram 3. é raposa, né? Cachorro, cachorro. Lá nessa região de mata pode ser cachorro. Não, cachorro às vezes aparece, pode ser, né? Mas pode ser raposa Mas aqui tem cachorro que pega galinha. também. Tem. E lá, além de raposa, tem outros bichos. Tem capitão do mato, que chama furão. Sim. Não sei se aqui tem, mas lá tem. E eles comem galinha, viu? Bom, Eles comem bichinho. E tem aqueles que aí a gente conhece com caçaco, caçaco, que é sariguei. Que a gente conhece lá na Bahia pro sariguei, que também come frango, viu? Esses Come. pintinhos assim, eles, se der chance, Esses dias. se der bobeira. Esse dia eu vi uma carreira de uma raposa aqui na minha rocinha. Foi? Aqui, bem aí pertinho. Eu tava com É, porque carreira do lado de baixo. na roça sempre tem essas matas assim, próximas, né? raposa E aí, tem demais. e aí é a casa delas, é o lugar delas. À noite eu escuto os gritos delas aí no meio dos matos. É mesmo? Bem demais. Enquanto apareceu uma morta na estrada dos carros matos. E aí tiver galinha, frango, alguma coisa cantando, mas ela vem mesmo. Era de dia, rapaz, não sei como eles já não acabaram, porque elas pegam aqui esse mato e vai lá pra baixo dessa mata tonia aí. Um monte de frango, galinha. E não some não. Eu tem muita raposa nesse mato aí. É. Daqui fica. É daqui lá pra Chiquinho, isso aqui. Ah, é? É. É, todo cuidado é pouco, viu, galinha? É desse tamanho aí. De bobeira não. Aí ela tem as perninhas curtas, né? É nanica a raça dela. A raça nanica, ó. Já a outra é Já o filhote não é filhote dela mesmo, não ó é lá. não. É de outra Sabe, raça também. ele desse tamanho já tem as canelas maiores do que a dela, né? É, isso aí é grande, é da raça grande. É. Novinha ainda. É. A jeito que ela tem as perninhas curtas para correr Ela não corre contra não. com medo da raposa, Não pra raposa não pegar e fica difícil, É né? ligeiro pra ela pegar. É. Esse pé de algaropa aqui tu cortou ele, tu podou, foi? Foi. Tava grandão, né? Tava grande demais, a gente tava tentando derrubar ele, porque sujeira demais esse picado, É, verdade. Agora em compensação tem a sombra, né? Tem. A sombra que é muito... Tem esses outros aqui, ó. É sujeira demais, foi a raiz dele. Aí de repente de casa estoura o piso. Ah, é. Isso é verdade. É, ficou bem arborizado aqui, bem legal, com sombra, né? Sobra, tem de sobra aí. Pé de angico. Aí tem muito pé de angico aqui, né? Tem demais. Ó, ia nascendo mais, ali tem um. Aquele que tem lá na frente, não dá pra ver direito aqui, é o maior que tem e é antigo. Aquele lá é antigão. É antigo. E ali já tem mais. E se a gente perceber, tem vários, ó, pequenininhos ali vão crescendo, né? Esse aqui é o que chama o bravo, aquele de bilotinho, que tem
Tem um que é um manso, um bravo, eu não sei como é, não lembro. Manso, acho que é aquele Não lembro se o nome é esse mesmo, mas desde pequenininho ele já tem já tem uma protuberância. Ó, é a casca bem grossa, né? E com essa proteção aqui, ó. Eu acho que esse aqui é Áspera. eu não sei se é o brabo ou é o Eu acho que é o bravo que chama, né? É que tem esses bilotinhos assim. que tem o branco. É. Só que isso aqui, rapaz, tem que cortar. Ele tá pegando no fio lá, ó. Ah, é. Eu já falei pros caras. Tem que fazer uma podagem aí. É nesse fio ali do grande, ó. O menino tá olhando e já tá pelado já o fio. Ah, Eu é. balançando, né, enjoelho. Verdade, tem que sempre tá podando, né? Tem que tirar, senão vai pegar fogo qualquer hora aí. É. Esse poste aqui Isso aqui é bem estranho, viu? foi obra sua, engenharia sua? Foi. Olha como ficou interessante, botou uma lâmpada ali, com tipo uma proteção contra a Um chuva. chapéu. É. De vez em quando eu troco ele, mas ele tá bem pra cá. Tem que É. arrancar. Acho que o buraco aqui tá raso. Ah, é. Terra muito molhada, é perigoso ele cair. Essa É. terra aqui é mole. Pois é, olha lá para a chuva como tá lá em cima da serra. A nuvem gigante trovejando, relampejando. Lá do Ceará, né? É, Ceará. Ceará. Pois é, eu tô indo ali. Valeu aí. Então é que tu vai. Hoje a gente vai dar uma volta por aí. É, tem que passear primeiro. Dar umas voltas mais pela região. Você tá chegando por aí, é caro, é? É, eu acho que sim, acho que eu ouvi falar. Ó, Tá, ó, o pé de macaúba já tá produzindo, né, Dailton? já. Rapaz, mas ó, cresce rápido, viu? E é porque já caiu um bocado, as macabas pequenas elas caem. É o que as abelhas fazem? Derruba tudo as flores. A abelha de A Arapuá. abelha, né? É. Eu lembro das últimas vezes que eu vim aqui, ele era pequenininho. Era o mentor ligeiro. Então, é isso que eu tô surpreso, porque aumentou rápido. É o Ó, casco pendurado. e tem mais ali, ó. Tá começando a cair, ó. Macaúba. Até ontem, é mesmo, já tá começando a cair. E ontem eu procurando na feira pra comprar. As que eu vi era pequenininha. Mas essa aqui é até grande. É. Essa seca aqui foi Não, dos interessante. cascos, puxa. Interessante quando ele vai crescendo, esses espinhos que tem no caule dele, parece que vai caindo, né, Neilton? Ó. Não, aí nós botamos foi o mais vão que tiramos. Foi fogo? Da minha não botou fogo, nem queimou tudinho os espinhos. Ah, botou fogo no espinho aqui pra, tipo, não causar um acidente pra quem encosta aqui, É. né? É Isso é perigoso. boa ideia. Porque o espinho é perigoso. Você pisar no espinho desse aqui, Deus é O pessoal mais. diz que aleja, não sei. O gente de barulho falou que aleja. É por conta do tamanho. Se não alejar mais só em ver aqui, você já... Diz que aleja, não sei. Olha o tamanho. Ele disse que botar fogo aí, ele queimou todinho. Da minha disse que botou fogo. É. E lá em cima tem... Os de lá são maiores, dá o dobro desse daqui, ó. Olha o tamanho daquele lá, ó. Rapaz, e produz muito, ó, só esse cacho aí tem mais de 100. Tem mais de cima lá, novinho. Tem mais de 100 ou 200, É mais. 200 unidades, 200 frutinhos. E é porque já caiu. É, e tá produzindo mais. E esse coquinho muita gente não conhece não, viu? E é? Uhum. E é bom, né? É. Tá difícil. Não. É que tá verde aí. E daí foi muito, murchou e caiu. É. Os passarinhos, rapaz, faz um negócio desse. Só minhas batatas, tá comendo. Acho que era até verde aí, não tá muito. É, ele não tá madurinho não. Quando ele tá bem madurinho, ela fica bem amarelinho, né? Amarelinho. É. Não tá amarelinho ainda. Ah, não tá verde. Pois é, outra hora aparece aí, né? A gente conversa mais. Valeu. Vou fazer um café. Fazer um cafezinho agora é bom demais. Cafezinho quentinho, nessa hora da manhã, é cedo ainda. Pois é, minha gente, é isso aí. Se você gostou, não esqueça do joinha. Canal daqui da roça, mostrando as coisas da roça, interior. Estamos no sertãozão de Pernambuco. Valeu, um forte abraço a todos.